O governo entregou ao Congresso a proposta da primeira fase da reforma tributária. Ela unifica impostos federais para simplificar a arrecadação. O ministro da Economia, Paulo Guedes, foi ao Congresso Nacional entregar pessoalmente o texto elaborado pelo governo aos presidentes do Senado, Davi Alcolumbre, e da Câmara, Rodrigo Maia. O gesto marca a retomada do debate para mudar o sistema tributário do país, uma discussão que se arrasta há décadas. Nessa primeira fase, o governo sugeriu a fusão do PIS/PASEP e da COFINS para criar a CBS, Contribuição sobre Bens e Serviços. A alíquota seria de 12%, a mesma cobrada hoje. Juntos, esses impostos representam 20% da arrecadação do país. A proposta vai ser encaminhada a uma comissão mista, formada por deputados e senadores, que já discutem o tema e vão decidir se estados e municípios também terão tributos unificados à CBS, que poderá ser rebatizada depois como IVA, Imposto de Valor Agregado. Nós apoiamos o acoplamento, nós apenas respeitamos, pode ser que haja estados que queiram acoplar, estados que não. E aí cabe ao Congresso dizer se vai legislar para todos ou não. O ministro da Economia explicou que o governo federal optou por mandar um projeto de lei e depois enviará mais propostas relacionadas à reforma tributária. Em vez de mandarmos uma PEC, mandamos propostas que podem então ser trabalhadas e acopladas. Mas mandaremos todas: imposto de renda, dividendos, os impostos indiretos, IPIs. Todos os impostos serão abordados. A equipe econômica ainda pretende enviar ao Congresso mais três etapas da reforma tributária. Uma para tratar dos impostos indiretos sobre o consumo, como o IPI, imposto sobre produtos industrializados. Outra para fazer alterações no imposto de renda de empresas e pessoas físicas. E por último, a mais polêmica, para criar um imposto sobre pagamentos digitais, que lembra a CPMF. Em troca, a folha de pagamentos das empresas seria desonerada. De última hora, o presidente Jair Bolsonaro determinou que a equipe econômica retirasse da proposta a possibilidade de aumento de impostos sobre produtos da cesta básica. Todo evento realizado aqui no Congresso Nacional tem um forte simbolismo político. O encontro do governo com os presidentes da Câmara e do Senado demonstra que, nesse momento, na discussão da reforma tributária, existe mais convergência do que divergência. Esse gesto, mais do que o simbolismo dele, ele representa um anseio histórico dos brasileiros, dos empreendedores brasileiros, e cria esse ambiente propício para o desenvolvimento, geração de riqueza, geração de emprego e de renda para o nosso país. Até o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, um crítico do governo, elogiou o trabalho feito pelo ministro da Articulação Política, Luiz Eduardo Ramos. O governo traz a unificação de dois impostos federais. Nós temos propostas que ampliam esse escopo, independente do que vai ser aprovado. Importante é que, em conjunto, Parlamento e Poder Executivo, a gente possa avançar numa reforma tributária que, de fato, ajude, dê segurança jurídica para o setor produtivo investir no Brasil, gerar emprego e renda. Paulo Guedes disse estar confiante. Confiante na colaboração do Congresso.